E como é que começa o dia? O dia começa assim: foguinho no fogão a lenha para esquentar a água, fazer o café, e o café tá pronto. E o dia só começa quando o café tá na xícara, aquela golada boa, gostosa, sentir o aroma aí. Então vem viver mais uma semana daquelas especiais. Desejo para você tudo de bom. Bom dia.